Acho que vi alguém lá dentro. No way. Jammer deployed. What's this? Jammer initiated. Oh, merda. Low. GG. Low. Ali um gajo. Estão aí todos, diz-me. Não sei, vem cá para baixo. By hostile. Oh, nice. One more gonna pick you. Estão nas grandes? Smoke and run, bro. Change spot. My beauties are in place. Oh, nice. Oh, well done, bro. Tá aqui, ó. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Olha, puxa por aí. Olha aí, vai. Vai. Oh, shit. Lá fora. Tá cá fora. Tá mesmo fora. E o Pacan tá mesmo acampado cá fora, meu. Aí, foda-se. Eu sei que ele tá acampado cá fora. O Pacan tá acampado mesmo forte lá fora. Op 4 eliminated. Mission successful. The diffuser has been secured. Drone is a go. Deploying drone. Merda! Tô fazendo pop-pop B. Using a bulb. Planting. Diffuser is online and active. Cluster charge live. You can have the... Ah, afinal podes, meu. Não sabia, meu. Essa cena. Top. Op 4 last operator standing. Último beep. Cluster charge deployed. Agora sai para ti. Sai. Está no pequeno tá sala. Ah, não. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Tempo para carregar, pensar e matá-lo. Já entrou lá para dentro. Pô. Não, André, deixa-me colocar eu as baterias. Não, mas eu estou só para o buraco. Não consegues foder a EQ daqui? Olha, Zé, olha. Drone. Vai, Zé. Olha. Merda, morri. Não.
Tá um down. Só que está aberto. One on four remaining. Protect the biohazard container. Tá ali atrás. Obrigado. Eu vou pensar que era o meu colega. Eu pensei que eu não disparei. Então, se acredita, está tático. Eu pensei que fosse o meu colega. Eu pensei que eu não disparei. Swapping mag! Clearing the way. Puxa o André. Eu estou a abrir em cima, já. Ok. Chegás a campo aí. Vocês abriam mais abaixo? Quem tem a bomba? Ah, ninguém. Bom. Isto não é bomba. Ok, estou a acampar atrás do coelho. Ok, há um buraco ali. Tá com alguém em cima, né? Secure the container. The biohazard container has been located. Hostile activity neutralized the threat. Tá no wine cellars, que é caber. Não. No quarto. Está na janela da esquerda também. Estão pelo menos dois aí, André. O Fuse e okay. O outro deve estar ali. Eu matei um. Ok. Acho que era IQ. Está a foder a minha trap. Está lá a outra de RAM. Está aí nestas escadas. Onde é esse room, Mute? Um dos stairs. 15 seconds left. Outra porta. Tá lá. Boa. Ah, caralho, para esse capcano. Baixar aqui. Fecha rápido. Bordas. Já estão aí. Já estão. Já vão abrir. Não? What the fuck? Eu sempre tinha visto a coisa da... É, também. Eu vou convido. Agora sim. Ok. Mandaram o hostage lá abaixo. Ninguém mexe. Ah, temos que... Então, já, fiquem a pé da bomba. Aham. C4 deployed. Cara, tá lá um. A janela aberta. É o Blackbeard, tá lá fora, tá de rapel. Nós vamos ganhar. Já ganhamos. Ainda bem que eles são otários. Mano, gostam de picar, chupem-me o piso. A sério, mano, tá um dentro ao pé de vocês, meu. Ele veio do hostage, mano. Mataram-me na outro canto. O gajo vem desenfreado. É um por cima. Bem. Eu tive a coisa. Entra aqui para este lado. Cá fora é um. Está o Blabir. O Blabir vai abrir. Olha, vocês vai... ninguém está no hostage outra vez, mano. André, o Blabir está lá. Deve abrir. Aí está as fechas. Olha! Parece que é verdade. Ele vai fusar o gajo, meu. O hostage, mano. Está aí, prepara-te para dar dois
Quando é que eu destruí, pode disparar logo. Uma merda. Olha onde você. Tá lá outro. Sério? Mataste o outro? É sério. Quem é o bandido? Ah, me fui, morri. Ele está em cima, o Glass ainda. Não, quem matou foi o... Foi o Glass, o Glass ainda está em cima. Tá. Então, tá no buraco. Espera. Tá. Ele está lá em cima. Tá em cima, mandou tá. Smoke. Tá ao pé do buraco. Tá ao pé do buraco ainda. Tá ao pé do buraco ainda. Frazo por baixo, que ele já consegue. Não, deixa eu saltar. Ele vai saltar e vai se fuder. Esse buraco. É isso. Tive sorte que eu tava fundo. Fora. Depois, se tivesse, não via. E se tivesse o fundo, não via. Mesmo no desenho. Enzo. Não. Apanhei-te. Deixa-me fazer outra vez. E qualquer coisa. Conectas, bandido, conectas. Ok, bandido down. Vou tornar a operação. Vou entrar. Olha as escadas. Eu morro. Então, estava nas escadas. LOL. Estou a ouvir. Muito bom. Está o EB e o Tio também. Estou? Blackbeard, I'm going to breach, watch out. What? I'm going to breach. Swapping bags! Olha, estás sozinho em cima? Acho que sim. Pick up fire, go fuse, pick up fire, go fuse, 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 fuse. Using, be careful. Cluster charge going live. I got this! Launching drone. Top 4, drop leader standing. Secure the container. Está no corredor. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Bom jogo. Ih, campinado. Eu acho que já estavam a botar para ti. Já, agora me botaram para mim. Ah, Deus. Ok. Veste que eu sabia que ela estava a chegar. Aqui em cima. Drones ready. Estão nessa sala, que é top em mim. Francisco, entra nessa sala ao direito e mete uma charge nessa preta ao lado esquerdo. Blazing cluster charge. Estão aqui agora, os dois. Device is going dark. Drone activated. Going live. Está aqui um dentro, André. Um, tu luz aqui.
Hostile activity resume securing the container once the threat is secured. One down. 5 seconds. Atrás de um do coisa. É o último, está ali atrás. Boa. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Caralho, eu vi machine gun pau. O fio está por cima. Está do outro lado. Fuse 20% HP. Ui, está um a vir para essa janela, Zé. Aí está mesmo à tua frente. Já está. Yeah. Está um gajo na lateral. Stairs outside. Não é na lateral. Sim. Vocês, olha para a frente. Caralho. Não se pode. Op 4 has spotted the biohazard container. Mas estou a ver barulho daqui atrás. Sim, está aí um acampado, é o não sei quem é. É a resposta. Vê se na câmera que eu meti. Está um no corredor. Ao final, atrás de ti, por a vir pela porta. Tá lá no mesmo. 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 Tá lá no mesmo